Bem-vindos ao canal Capuchinhas. Devido a alguns problemas técnicos, alguns vídeos dessa série de tutoriais foram perdidos, então estarei fazendo esse vídeo num formato um pouquinho diferente para explicar para vocês essas partes que infelizmente eu não pude recuperar, mas estarei fazendo esse tutorial explicando da melhor maneira possível e caso alguém tenha alguma dúvida pode me procurar aqui nos comentários do YouTube, no Instagram, no Facebook, os links estão todos na descrição. Então, eu já ensinei a fazer essa folha, o tutorial já está disponível no canal, você pode acessar pelo link que eu vou deixar na descrição para vocês. Então, para fazer o detalhe das folhas na bolsa, você vai precisar fazer 4 folhas iguais a estas aqui. Além das 4 folhas que iremos usar para fazer um enfeite na bolsa, vamos fazer uma folha diferente que vamos colocar o fecho para poder fechar a bolsa assim. Para fazer esta folha, nós vamos precisar do botão magnético. Ele vem deste jeito, são 2 peças. Essa peça aqui com um afundadinho, nós vamos prender na bolsa na última carreira feita com a linha vermelha. Aqui onde sai o cordão, você vai contar o meio e vai colocar. Você vai atravessar entre 2 pontos, colocar essa pecinha aqui e fechar esses dentinhos aqui com a ajuda de um alicate. Na folha nós vamos colocar esta peça aqui. Vamos precisar fazer 2 folhas, porém vamos fazer ela até a penúltima carreira. Fazer até a penúltima carreira, depois sobrepor uma em cima da outra para fazer a carreira dos pontos picô, o do detalhe, nas 2 juntas, assim pregando as 2. Após fazer uma folha, você vai seguir o mesmo processo, vai colocar essa pecinha aqui na terceira carreira, mais ou menos no meio aqui com a pontinha da folha, vai colocar a pecinha, vai fechar, vai pôr a outra folha por cima e trabalhar a carreira de ponto picô com as 2 juntas, pegando os pontos das 2 folhas. E aí ela vai fazer o par com a outra pecinha para poder fechar a mochila apropriadamente. Na hora de prender as folhas na mochila, você vai fazer o seguinte. Essas folhas aqui de detalhes, você vai posicionar elas nos locais onde não passa a corda. O cordão, ele entra e sai da mochila em vários pontos. Onde o cordão está passando por dentro da mochila será onde você colocará essas folhas de detalhe, para não cobrir o cordão aqui, que faz um detalhe bonito na mochila. Você vai posicionar elas por fora, junto com a carreira, com a última carreira verdinha que foi feita no vídeo anterior, colocando ela em todos esses espaços sem a corda. Aqui também, não passa o cordão, vai ser colocado aqui e aqui também, posicionadas por fora. Já a folha que a gente fez para fechar a mochila, ela será posicionada por dentro, pois ela será jogada por cima da mochila quando fechada. E se ela for posicionada por fora, como essas folhas serão, na hora de jogar por cima, não vai ficar com o detalhe. Aqui, quando jogar, vai ficar com o detalhe dos pontos baixos. Você vai posicionar ela por dentro e as outras por fora. Vai fazer uma carreira de pontos baixos, prendendo as folhas juntas nesses pontos. A folha do fecho, você colocará atrás, no meio das costas da mochila, paralelo à abertura aqui e onde tem o botão. E nesse local vai passar o cordão, é normal.
vai passar o cordão, mas a folha vai ser feita pelo lado de dentro. Assim. Então, quando for fechar a mochila, as folhas vão ficar nos cantos. E essa folha aqui, que tem o botão, nós vamos jogar para frente e prender o botão, para poder deixar a boca da mochila bem fechadinha. Você pode ver aqui que nas costas da mochila teremos três folhas, uma do lado da outra, aqui onde não passa o cordão, aqui também não passa o cordão e aqui no meio onde passa o cordão, que é a nossa tampa. Na parte da frente da mochila será apenas duas folhas. Para confeccionar os bolsos laterais da mochila, você vai precisar fazer esse quadrado aqui e costurar essas laterais na mochila, fazer o bolso. Você vai começar com 15 correntinhas, depois fazer mais uma correntinha para dar a altura do ponto e voltar fazendo uma carreira de pontos baixos. Depois vai fazer mais três correntinhas para fazer a altura do ponto alto e começar a trabalhar as carreiras de ponto alto. Você vai fazer a carreira de ponto alto, vai virar o trabalho, vai fazer mais uma carreira de ponto alto, virar o trabalho, três correntinhas, ponto alto, vira três correntinhas e vai repetir isso até dar oito carreiras de pontos altos. Quando você começar a fazer a carreira de pontos altos, você já vai começar a adicionar as sementes, no caso as miçangas. Eu vou deixar o esquema de como deve ser feito, o bolso esquerdo e o bolso direito. Vou escrever a receita direitinho para vocês tudo. E vai estar mais à frente no vídeo. Vocês podem parar o vídeo para poder confeccionar essa peça. Após fazer todas as carreiras aqui, chegar no final na oitava carreira de pontos altos, você vai passar uma carreira de ponto baixo em todas as laterais. Aí vai trabalhar rodeando toda a peça com pontos baixos. Depois, com o auxílio de uma agulha como esta aqui, você vai separar uma linha e vai costurar normalmente aqui na lateral. Vai posicionar bem aqui do lado. Você pode se guiar por essa base aqui. Bem aqui do lado, você posiciona, alfineta. E vai costurar aqui tudo. Eu passei a costura duas vezes para ficar bem forte. E fica assim, que aí o bolso você pode guardar, colocar uma garrafa d'água ou qualquer outro objeto.